A nova missão das Fabiolas. Essa semana, o desafio tem a ver com música e música moderna. É que eu e a cantora sertaneja Roberta Miranda tivemos a mesma dúvida. Afinal, o que que um DJ faz? Claro, eu botei as Fabiolas em campo para encontrar a resposta. Anteriormente em As Fabiolas. Rabo de Arraia e Venenosa encararam o desafio do lixo da internet. Uma foi limpar a praia. A outra faxinou uma praça. E no final, a Rabo deu um baile na língua. Então bora pra próxima missão, porque aqui não tem folga, não. Bora, gente! Olha, jovens, a missão dessa semana é, digamos assim, estridente, barulhenta. É. Lá vem. É o seguinte, a famosa cantora Roberta Miranda disse nas redes sociais que não faz a menor ideia do que seja ser uma DJ. Eu também não faço a mais mínima remota ideia. Sei que é difícil a gente entender. Essa é a missão de vocês. O que que é? O que faz? Para que que serve um DJ? Corram! Aqui é trabalho, viu? Rabo! Essa história foi um abafão, você viu? Deixa eu te mostrar a publicação da Roberta Miranda. Primeiro, ela veio com uma dúvida na internet. Alguém poderia me responder qual o trabalho do DJ? Até aí, tudo bem. O problema é que depois, um seguidor ironizou. Fazer música? E na sequência, a Roberta deu uma debochadinha. A música já está feita, amigo. Colocou um monte de risada e, pra fechar com chave de ouro, mandou um apertar o botão. Menina, eu vi, depois virou a maior polêmica. O Alok, aquele DJ bonitão, publicou um vídeo nas redes sociais em resposta à Roberta. Acho importante levantar esse ponto, porque ainda existe muito preconceito em relação ao trabalho do DJ. Meus pais são DJs há mais de 20 anos. Eu sei o quanto que eu já fui motivo de piada nas escolas, quando eu dizia que meus pais eram DJs, porque ninguém entendia. Por isso que eu não culpo ela, porque talvez não faz parte da realidade dela. Mas na verdade, eu não sei mesmo o que o DJ faz, tu sabe? O DJ? É. Da música. Não, não é só isso, não. Eu não sei. Toca a música pra gente dançar. Será só isso? Tem, dizem que tem uns que compõem, que não sei o quê. Então vamos fazer o seguinte, quem é que sempre ajuda a gente? O povo. Então vamos perguntar do povo o que, que o DJ faz. Vai, bora. Compra, não, não é. A gente tem uma missão, tá louco? Alguém aqui sabe o que é ser um DJ? Toca música. DJ faz. Como que é? No disco, não é? DJ é uma pessoa que ele reproduz algumas músicas. Reproduz! Isso. Então ele pega a música dos outros. Isso, mexe na música dos outros. Um ritmo legal, bacana. Será que o povo acha das declarações da Roberta Miranda, Rabo? Roberta Miranda, você precisa fazer uma escolinha de DJ. Eita, hein? Meu amor, devemos conversar. O que você acha da gente procurar um professor particular pra cumprir essa missão, hein? Acho tudo de bom. Mas deixa eu te falar uma coisa, Rabo. Eu escolhi um DJ famoso pra você pegar umas dicas primeiro. O Thiago Mansur, da dupla Jetlag. Ele acabou de lançar uma música com a Anitta.
Vai lá bater um papo com o gato, tira umas dúvidas sobre o trabalho de DJ e depois a gente se encontra na escolinha. Tô meio ocupada agora, sabe como é? As celebridades não me deixam em paz, né? A língua me bota, né, no esquema sozinha pra fazer essas coisas, mas eu prometo que essa missão vai ser cumprida com sucesso. O Thiago já foi eleito por uma revista inglesa um dos rostos mais bonitos do mundo. Gente... Que ano foi isso? Putz, eu não lembro, acho que 2012, mais ou menos, 13. 2013. Mas é, a galera, os jurados, eles estavam sem óculos. A dupla Jet Lag é formada pelo Thiago e pelo DJ Paulo Veloso. Os dois estão estourados no Brasil inteiro e no mundo. Então, conta pra gente, Thiago, o que um DJ faz? As pessoas, elas acham que o DJ aperta o play e fica só com a mão pra cima, batendo palma. O DJ, ele tem que fazer um trabalho de pesquisa e um trabalho também de ler a plateia que ele tem na frente dele, pra ele poder entregar o melhor pra aquela plateia. Então, a parte técnica, né? Ele vai ter que mixar uma música na outra. Mixar, em inglês, significa misturar. Repassando, os DJs pesquisam e escolhem as músicas. Tem a missão de manter o público bem animado. Mistura um sucesso no outro. E às vezes também criam as próprias canções. Para o Thiago, o segredo do sucesso está em fazer músicas do zero. Daí que vem a dinheirama, meu povo. Ei. O caminho mais curto, não o mais fácil, mas o mais curto é a música. Então, se você faz uma música sua, autoral, e essa música estoura, você vira um artista de grande porte. Artista de grande porte, é isso que eu e a língua queremos e ser. Então, bora, porque temos um longo caminho pela frente para chegar nesse objetivo, né? Depois que você estiver redondinha lá na ponta da agulha, eu vou te convidar pra fazer um show comigo, hein? Ai, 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 ai. Ai, será, gente, que ela vai topar? Olha o desafio lançado aqui. Já não basta o chefão do desafio, agora o Thiago vem com mais desafio pela frente. Vamos, vamos. Coitada vamos da Vamos pegar um de palcão, arraia. Né? Mas valeu, viu? Aê! Ah, olha só quem voltou! É aqui, aqui é a escola de DJ. Mas eu... como é que é? Pega lá, você fica igual na escola, ensina na lousa, assim, sei lá. Como assim? Então, eu não sei, a gente tem que aprender. Vamos saber aqui, né? A gente pesquisou o quê? Escola de DJ. Escola de DJ. E aí, o que eu descobri que o nome do professor é Ban. Oi! Olha aí, Ban! Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo bem? Tava escondido. Preparadas? Você... Tudo bem? Preparadas? Fabiola, prazer, Fabiola, prazer, Fabiola. Tem gente que pensa que DJ é só apertar o botão e vai, pronto. Imagino... Que é a coisa mais fácil do mundo, que já vem tudo pronto. Já imaginou se eu perguntasse pra vocês apresentar, é só vir aqui e olhar pra câmera? Ai, Rabo, concordo com ele, mas vem cá. Antes da aula, a gente pode fofocar um pouquinho? Tem um aí que famoso, que eu acho que eu não vou citar o nome, vai dar confusão. Sim. Ele é um famoso. É. Ele ficou bem famoso, ele namorou uma famosíssima. Falavam que ele ia lá, já com tudo pronto, ele colocava lá e não era ele que fazia nada e ainda ganhava fama de Ela não fala quem é, mas eu vou falar quem é. O Jesus Luz é o seguinte, o que acontece com ele é que... Falei não fui eu também, o que acontece com o Jesus falei Luz nada. É que, por incrível que pareça, depois de um certo tempo, esse rapaz aprendeu a tocar. Ah, mas, depois ele aprendeu. Mas, eu acho que é uma importância muito grande falar isso. Gente, aqui. O professor Algumas é venenoso! Pessoas... Jovens, vamos parar de gracinha. Tem aquele disco assim pra gente fazer? Tem também. Quer fazer? Eu quero. Não tem problema nenhum aqui. Mas, se ela arriscar o disco, você vai ficar bravo? Não, fica tranquila que ela não vai arriscar o disco. Se deixar, isso aqui fica aqui, vamos? Porque a gente tem uma missão. Gente, olha quanto botão, vou apertar todos. Ô Paulo Henrique, o professor tem um recado pra você. Olá, tudo bem? Nós vamos agora... Fala pra ele que nós vamos cumprir a missão e nós vamos aprender a fazer música. A missão será cumprida. Tudo bem? Então vamos lá. Olha, esse cara é dos bons. Tá de parabéns, meu amigo. Tem DJ que fica com o maior charme, assim, que não ele, sendo... ele escuta um, aí o outro ele bota bem aqui, né? Por quê? Ele faz esse processo assim ou assim, porque enquanto ele está ouvindo a música que ele vai colocar, com o outro ouvido ele está ouvindo o que está acontecendo. Então o que nós vamos tentar fazer é o quê? Vocês vão tentar fazer é sincronizar as batidas. Se vocês sincronizarem, aí nós vamos para outra parte. Tudo bem? Tudo bem.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro. Presta atenção que agora vai virar de novo. Ah, eu vou ficar contando a vida toda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, vai. Essa aqui, ela também tem a sua contagem. Olha lá, é uma música mais diferente, tá certo? Vai, língua. Rapidinho, vai. Agora vai. Acabamos de televisionar o maior samba ao vivo do planeta. Rabo, que vergonha. Vamos ver se a Venenosa mostra mais serviço. Ai, eu entendi essa etapa, tu entendeu também? Ah, tanto. Entendi tudo. Vai com premissão. Você vai segurar aqui o primeiro ponto da música, olha só. Aqui é o primeiro ponto, você tá vendo que aqui não tem nada? Aqui tem batida, não tem, ó? Aí, ó, aí, ó. Ah, ela fez costas pra mim. Aê! Como é que a pessoa vai dançar música desse jeito? E o grande lance é que você tem que usar uma coordenação motora melhor. Você achou que eu não tenho coordenação? Imagina, Venenosa! Você é a rainha da coordenação motora. Vou ter a honra de dar nota 10 pra vocês. Nota 10 de mil. Então. É isso aí, parabéns. 10 de mil? Não. Senão a gente não cumpriu a missão. Senão a gente não cumpriu a missão. Então nós vamos fazer o seguinte, Paulo Henrique. Elas foram muito bem. Você pode contratá-las para uma festa na tua casa. Eu tô fora. Vocês estão se achando, né? Só pra avisar, a missão ainda não acabou. Eu arrumei um bar onde vocês serão as DJs oficiais do evento. Eita, que é hoje! E a rabo e a língua vão tocar na balada. Como sempre, a língua atrasada, né? Deixa eu ligar pra língua porque ela não deve ter agora nada. Oi, língua! Oi, rabo! Mana, eu já tô aqui na porta do bar, já, te esperando. Ah, tô indo. Tô a caminho. Espera na porta que eu tô chegando, tá bom? Beleza, tá. Tô te esperando aqui. Beijo! Beijo! Vou sim. Eu vou é dormir, isso sim. Cadê essa garota? Ela me paga. Sabe uma coisa? Não dá mais tempo. Eu vou entrar e vou cumprir essa missão sozinha. Se Deus quiser, né? Vamos, que agora eu tenho que achar o DJ, né? Pra tomar o lugar dele. Achei o DJ! É o seguinte. Eu vou ter que assumir teu papel hoje. Fica à vontade. Hoje eu deixei preparado aqui pra você fazer um show. Manda ver, rabo! Ai, não é por nada não, mas eu tô arrasando! O povo não para de dançar! Chefão, nasci pra isso! Essa é a energia que o DJ tem que ter. Chefão, missão cumprida! E pra você, língua, presta atenção. Temos um recado. Perdeu! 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 Fabiolas, parece que vocês aprenderam a discotecar. Quer dizer, a gente finge que sim, né? Fazer o quê, né? Missão cumprida com algum sucesso. E se você aí em casa tem alguma ideia boa, assim, cabeluda, de missão para essa dupla, manda aqui pro Paulo Henrique. É só acessar r7.com/domingoespetacular. A rabo e a língua vão adorar! Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.